mapa decente caiu. Oh, um mapa decente caiu. Ah, vou ruxar a sala aqui, mano. Vou poder, tô nas costas. Vou poder jogar um mapa bonzinho. Cuidado com seus olhos! Passou aqui. Praça. Sala. Porra, moleque, você é foda, chavão. É isso, cara. O cara vai abrir o. Eu deixei esse chavão morrer. Mate, meu. Eu vou bagar bom, né? Isso aí. Vamos ver. Nada. B? Não, tá de alto. Onde? Ah, tá bom. Fogo no buraco! Tá lá no fundão. Vencemos! Ah, cara, tô desmocado, som B. Você consegue olhar a MF daí? Sim? Vai. Tá bom. É bem que é ruim. Calma lá, tá lá. Tem mais um, sala. Eu acho que foi MF. Fogo no buraco! Mano. Olha a fumaça! Janela, Igor, janela. Em sala. Esse cara tá muito puto, cara. Tubula aí. Passou fundo B. Fogo no buraco! Ah, taca o tubo, Igor. Meu Deus, mano. Esse tava tubo, mano. Tem que ser novo. É isso, tomei banco. Ah, muito fácil! Por quê? Essa vamos última aqui é uma minha, viado. Caralho, viado. Nada a ver essa porra que eu fiz. Ah, acho que eu varei ele. Fudou, varei do ataque. É, eu tinha varado. Ah, eu preciso muito que vai taco aqui, velho. Pra mim. Yeah.
foda. Uhum. Esse cara tá fazendo pequena partida já. Fire in the hole! Opa. Granada de fumaça! Panela. Fogo no buraco! É. Bomba plantada no bombe A! Tô mirando. Smoke escada aqui. Fogo no buraco! Tô só, né? Calma aí, tô indo. Que cinta do cara. Tá, janela. Inimigo avistado. A missão foi um sucesso. O Blacklist venceu. Caralho, filho. Eu entrei na mente dos caras sem fazer nada. Tô fazendo pescada padrão, cara. Eu entrei na mente dos caras. Mano, os caras tomando. Opa, opa, meu ejaculado. Tá precisando de TS3 brasileiro a partir de R$5? Conexus Roche. E com meu cupom você ainda recebe mais 20% de desconto na sua compra. Link na descrição. Flash Bomb. Parece que o Yoshi encontra de novo, tá de novo. Mesmo mapa. Aí você vê como que eu sou tão desligado nas coisas. Eu nem sabia que esse moleque tava falando com nós. É o cara que tava falando que eu tava chutado, cara. Ele é muito bom, você é muito fogo bom. Fogo no buraco! Não, mano, nem eu vou ficar aqui desligado, senão meu tilt é maior. Tá muito bom de água aqui, mano. Ele tá agachado dentro de campo. Tá agachado e tá. 90 de FPS, velho. Tô falando que esse jogo tá travando nada, cara. Vamos, 4K. Vencemos! Esse cara me deu! Olha a fumaça! Não passou nada. Será que se eu atirar no corpo desse moleque com vários caras lá? Crossfire vai no corpo, porra. Olha aqui, ó. Vem cá onde eu tô. Vem cá onde eu tô. Você vai entender o que eu tô falando. Tipo aqui, ó. É legal o pixel que tem lá normal. Ali vira um bagulho invisível, tá ligado? Não tem nada pra nessa turbina, não? Cuidado com seus olhos! Dois B, cara. Tem tubu, velho. Entrou do tubu, tem taco. Tá na esquerda. Vencemos! Mais dinheiro! Flashbomb! Tá roxando aqui. Mais um. À direita. Não tá se animando, não. Deve tá com o muro. Tinha um filho da puta sempre com o muro. Nada posso atacar, hein.
Ah, quadrado. Acabou minha bala. Ah, olha essa arma, mano. Gruda. O inimigo inteiro. Vai se fuder, tá travando esse jogo. Fogo no buraco! Dobrange. Tem o grade mesmo. Não é, mano. Onde está? Quadrado. Tac. Uhum. A missão foi um sucesso. O Blacklist venceu. Nada. Tacando smoke! Plasma! Fogo no buraco! Tem mais nosso, mais nosso. Pro, gente, tá aí. Baixo. Caralho, eu pinei o cara aqui, Shen. Foi mal. Ah, nem. Eu achei que era o C, viado. Primeiro eu analisei ele. Cuidado com seus olhos! Minha banho. De campo. Puta que pariu. A C4 foi plantada. Olha a fumaça! Caralho, nem fudeu. Bomba na B! Tô até fundão. Ah, mas nem clicou. Tá fundão, tá? Fumaça! Flashbang! Fundo B tem? Tinha fundo B que eu matei. Fogo no buraco! Esse tem mais, né? Vou levar mais um conec, morreu. Tinha mais um fundo. Que isso? Olha o tal que candeou. A da base. Não, fundo com você, cara. Você tá fundo, ó. Fundo, ah, voltou fundo. Cuidado voltou com fundo. Seus olhos! Temos! Olha a fumaça! Fogo no buraco! Esse cara tá vendo o bicho, viado. Da hora que arruxar bem, não consegue. Peguei Conec B? Muito cego. É, os dois anos, dois anos. Bombear! Flashbang! Cuidado com seus olhos! Granada, preciso! Cara, não troca, velho. Tacando smoke! Tô com ataque, velho. Vai ter que vir. Vencemos! Lá me fala, mano. Eu dou back to point. Cara, eu acho que passou como é que acha, hein? Não é certeza. Ah, mas 55, fundo B. Tem dois points. Tacando smoke! Fogo no buraco! Fundo B, morreu. Mano, dois main comigo. Pé,
Dois meio primeiro. Ele sozinho? Eu tô com um de vida aqui, viado. Será que eu dou a cara pra... Daí, daí. Vai ser B, viado. Vai ser B. Cuidado com seus olhos! Entrou um já, entrou um. 90, 90, 90 desse. Brunão, Brunão. 90. Consegue. Vencemos! Olha aí, não prendo. Derrota não é uma opção. Bomba! Fumaça! Puxou. Granada de fumaça! Um de vida. Pega abaixo, costa. Dá logo. Fogo no buraco! Quiser tá bom. Mandando flash! Bomba posta no ar! Embaixo, cuidado com a bomba! Olha a ponte aqui, velho. Ai, mano, travou. Tá ponte, ele. A missão foi um sucesso! Cadê a bomba? Avançando então. Ó, aparece na clear, velho. Deve ter ponte. Eu vou bangar, eu vou esmocar a granada ponte. De fumaça! Pode ir, pode ir, pode ir. Vai. Cuidado com a bang! Fogo no buraco! Na curva respawn. Olhou uma ponte. Respawn, matei. Pode me conectar. Fundo. Cagou esse moleque. Fundo, abriu. É 32, fundo. Tá. A missão foi um sucesso! Granada de fumaça! Que dois, mano. Tamo aí. Granada! O bangar respawn, mano. Cuidado com a bang! Em cima do bomb, cara. Tô olhando o spawn. Fogo no buraco! Respawn, bota na cara. Comeu, tá. Tá de boa. Morreu? Sim. Mais um respawn. Mais um respawn. Toma. Costa. Tá, tira a cara. Deixa ele passar, Deixa aí vir, Shen. Eu tô com um de vida, viado. Caralho, errei ainda. Subiu. C4 amarelo. Não dá mais tempo. A missão foi um sucesso.